Agora sim, galera, a melhor de todas. Essa tarde de segunda-feira, 4 de dezembro, né, de 2023. Essa maravilha aqui pra gente. Começou agora há pouco, foi uma chuva boa, viu? E ainda vai vir mais, porque o tempo existe. Eu tô indo ali de teimoso. Vai vir uma mais forte ali. Eu vou até ali só para registrar esse momento. Demora, mas venho. Mas veio. Demorou, mas veio. Olha aqui. Bom demais, galera. Muito bom. Agora molhou. Agora molhou. E ela vem forte ali, ó. Galera, aquela chuva que vem ali, vem muito forte. É bem muito forte. Olha os gados. Começou. Vou embora, galera, porque aquela chuva é muito forte. Tenho certeza. Muito bom, galera, mais um vídeo aí para mostrar para vocês aí que aqui tá chovendo também. Condado do Norte, toda a região. Quase toda, né? Quase toda a região.